Olá, um abraço para você e para todo mundo que se liga conosco a partir de agora. Estamos entrando no ar, ao vivo. Está terminando a semana, hein? Vamos sextar e sabadar com o nosso tempo esportivo. É, aqui na TV Sete Lagoas, mais uma vez. Você nos acompanha pelo canal 8 da Claro TV, Facebook, YouTube da TV Sete Lagoas, pelo nosso aplicativo, que é gratuito, você pode baixar aí no seu smartphone. Enfim, vamos juntos, porque a semana foi muito movimentada. Tivemos aí jogos das oitavas de final, jogos de ida, né? Da Copa Libertadores da América e da Copa Sul-Americana, Atlético e Cruzeiro em campos, outros times brasileiros também, vários. Tivemos resultados já que indicam possíveis classificados e tem muita coisa em aberto para os jogos de volta na semana que vem. E neste sábado começa mais uma rodada do Brasileirão. Neste sábado o Atlético recebe o Cuiabá, na segunda-feira o Cruzeiro vai a Salvador enfrentar o Vitória. E vejam que em meio às decisões sul-americanas, esses jogos aí contra times que estão na parte de baixo da tabela do Campeonato Brasileiro, mas são equipes traiçoeiras, muito traiçoeiras. Vamos falar sobre isso e sobre os diversos assuntos esportivos. Aqui em Sete Lagoas, a semana também diferente, né? Muito movimentada. Está rolando aí a FECONEX 2024, lá no estacionamento da Arena do Jacaré, até sábado. Empresas de toda a região, muita coisa legal aqui também na cidade. Pessoas de várias regiões visitando Sete Lagoas e ali, né, justamente pertinho ali da Arena do Jacaré. Arena, aliás, que esse ano, em termos de futebol profissional, não será mais utilizada pelo Democrata, já que o time encerrou a sua participação no módulo 2 e na Série D do Brasileiro. Mas muita coisa do Democrata acontecendo também nos bastidores. Enfim, está no ar o Tempo Esportivo. A gente vai chamar o primeiro intervalo e na volta tem um convidado nosso, o homem está dizendo que o Cabuloso vai reverter tudo aí na Sul-Americana, e que o Galo ainda não sabe, mas está meio desanimado com o Galo, mas diz que o Cruzeiro vai atropelar. É o que eu ouvi aqui antes de começar o programa. Vamos para o intervalo e daqui a pouco a gente volta com a sequência do Tempo Esportivo. Aedes, o perigo está na sua casa e a solução está em suas mãos. É isso mesmo. 80% dos criadores do Aedes estão dentro das residências. Por isso, entrar nessa briga é dever de todos. Ajude a manter nossas famílias e nossa cidade protegidas, fazendo um checklist no seu quintal para eliminar água parada. São 10 minutos que fazem a diferença para a vida inteira. Mantenha sempre limpos os quintais e lotes. Evite o acúmulo de lixo e entulhos. Vire as garrafas vazias de boca para baixo. Coloque areia nos pratinhos dos vasos de plantas. Tampe bem as caixas d'água. Mantenha a piscina sempre limpa. Guarde os pneus velhos em local coberto e seco. Ao perceber os sintomas mais comuns da dengue, procure logo uma unidade de saúde perto de você. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. No Brasil, milhões de pessoas que precisam não têm acesso a absorventes. Vamos mudar esse ciclo? Programa Dignidade Menstrual. Se você recebe até R$ 218 por mês, agora é possível ter acesso a absorventes gratuitos no Farmácia Popular. Basta ter CPF, cadastro no CadÚnico e gov.br e emitir autorização no Meu SUS Digital. Programa Dignidade Menstrual. Um ciclo de respeito. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Thank you.
Essa não precisa ser a sua história. Acesse aa.org.br e peça ajuda. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Pressa. Quando ela bate, o que se quebra é a vida. Álcool. Uma grande dose de perigo no seu caminho. Distração. Esse desvio só pode conduzir ao desastre. Velocidade, embriaguez e uso do celular são as três maiores causas de acidentes e mortes no trânsito. Por isso, respeite os limites de velocidade. Se beber, não dirija. Nunca use o celular ao volante. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Atenção! Vote certo! Digite 31 99809-8180. 31 99809-8180. Agora é só confirmar. Uninter, parceiro Bavance, a melhor faculdade de Sete Lagoas. Há mais de 25 anos, transformando vidas por meio da educação. Este é um chamado para nos unirmos contra o ódio espalhado pelas fake news, informações falsas que podem destruir a democracia. E mais do que isso, destruir famílias, reputações, vidas. E se a vítima fosse um amigo? Sua filha? E se fosse você? Acesse gov.br/Brasil contra fake. É hora de frear o ódio, parar de repassar informações falsas, checar cada fato e sua fonte. Porque quem espalha fake news, espalha destruição. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Legal, gente. Legal, estamos de volta ao vivo, Tempo Esportivo. E quem vai chegar para dar o recado é o professor Mestre Carnot Guedes, diretor da Faculdade Uninter, que tem mais de 400 cursos de graduação e pós-graduação, todos reconhecidos pelo MEC, para você escolher o que tem a ver com o seu perfil e aumentar a sua qualificação profissional. Preste atenção. Você que não tem a sua faculdade, que não formou-se no curso superior, eu recomendo que faça. Esse hoje é um grande diferencial dos profissionais qualificados com curso superior para que ele se alavanque da sua profissão. E aqueles que já têm o seu curso superior, que ele torne especialista e mais especialista ainda, fazendo um curso de pós-graduações. Hoje nós temos mais de 400 pós-graduações e a nossa modalidade é a distância. Você estuda e faz o seu horário que você pode se qualificar. Esta é a Universidade Uninter e Faculdade Avance de Sete Lagoas. Obrigado, professor Mestre Carnot Guedes. Olha, nós vamos falar de Copa Sul-Americana, vamos falar dos jogos que aconteceram durante a semana, depois a gente vai falar de Libertadores também, mas eu vou acionar aqui o diretor da TV Sete Lagoas, Volney Santiago, mais uma vez conosco aqui no Tempo Esportivo, para falar desse Boca Juniors 1, Cruzeiro 0, gol do uruguaio Edson Cavani, que aliás o Cavani depois ainda acertou a trave, esse 1-0 aí ficou no lucro para o Cruzeiro. E na quinta-feira que vem, então, teremos o jogo de volta no Mineirão, né, oitavas de final da Copa Sul-Americana. O Cruzeiro precisa vencer por 2-0
dois gols de diferença para se classificar, ou pelo menos um gol de diferença para levar a decisão para os pênaltis. Essa é a situação de momento. Jogar em La Bombonera nunca foi fácil, né, Santiago? Até que esse Boca Juniors não é nem de longe aquele temido Boca Juniors de anos anteriores. Mas jogar lá nunca é fácil, muita pressão. Final das contas, 1-0 para o Boca. Uma semana que o negócio pegou fogo, viu, Santiago? Um abraço para você. Álvaro, um abraço para você também. Um abraço para todos os nossos telespectadores aqui da nosso programa Tempo Esportivo, né? Olha, não é fácil jogar lá na Bombonera, né? Eu até lembro uma vez que você foi lá. Você já esteve lá, né, Álvaro? Né? Isso. Eu vi lá, muito interessante aquele estádio, parece realmente um alçapão, né? A pressão também da torcida, só que eu percebi, né, que o torcedor também lá argentino estava um pouco ansioso, né, com esse jogo. Afinal de contas, o Boca Juniors não está tão bem lá, né? Acho que está em 15º lugar no campeonato local. E aí o Cruzeiro também se aproveitou disso. Olha, primeiro tempo eu achei muito chato, viu? Eu até mudei de canal, fui assistir um pouco do jogo do Flamengo, depois retornei, né? Agora, tem um cruzeirense aqui em Sete Lagoas que eu conheço, que ele não está triste com esse resultado. Ele está dividido. Chama Paredão. Uai, por quê? Por causa do Boca. Minas Boca. Lembra do Minas Boca? O Minas e Boca o jornal foi... Boca do Povo também, né? O nome do Minas Boca foi tirado desse Boca, jornal Boca e Boca Juniors, né? Eu não sei duro, por quê, rapaz. Isso aí, Santiago, pra gente bater papo e mostrar. E eu até mandei uma mensagem pro Paredão, falei, você não treme não, porque o Boca tá em campo hoje, né? Aí ele falou assim, não, nós vamos cair de Boca. Aí deu certo. Ave Maria, o que é isso, Paredão? Me ajuda aí, ué. Cair de Boca é fria. Vamos lá, né? Vamos lá ver os gols então, porque é importante ver os melhores lances, né? Para o pessoal entender aí. Porque, Álvaro, vou te falar com você, viu? Tinha muita gente achando que o Cruzeiro ia chegar e vencer esse jogo. Mas jogar lá não é fácil mesmo, é muito difícil, né? E eu acho que assim, eles foram muito espertos, né? Que eles marcaram os principais jogadores do Cruzeiro, né? Principalmente o camisa 10, o Matheus Pereira. Então assim, no primeiro tempo, principalmente, eles andaram dando umas pauladas lá, umas chapuletadas nos jogadores do Cruzeiro. E depois o árbitro começou a dar cartão para todo mundo, né? Mas assim, foi um jogo muito disputado, né? Cruzeiro até teve chance de fazer gols, mas eu acho que o Boca Juniors foi mais efetivo, né? Agora trazer para casa o resultado aí, né? Que pode ser um resultado simples se o Cruzeiro chegar e fizer um gol logo no início, né? Porque aí ele já de cara leva para uma disputa de pênalti. Mas aí naquela velha emoção de sempre, né? Cruzeiro e Boca Juniors no Mineirão chega a ser um clássico, né? Um jogo assim gigante, né? E aí assim a gente vai poder ver o Mineirão lotado e o Cruzeiro tentando, né? O Cruzeiro vai ter que tomar um cuidado muito grande para não ir para cima, porque se for para cima desse time aí, o Alvo, é perigoso, porque o ataque dele é muito eficiente, né? Diga-se de passagem, o Cavani, que apesar de ser um pouco mais velho, cara, tem uma habilidade fora do comum, né? Ele, na verdade, assim, parece que não perdeu o jeito de jogar pela sua idade, não, viu? Ele jogou muito tempo na Europa, né? Mas eu acho que ele está em perfeitas condições. Parece um Hulk, né? Aqui no Atlético, que tem uma idade mais avançada, mas consegue jogar muita bola ainda, né? Parece que ele estava contundido e voltou agora, mas assim, jogou muito bem, né? Eu acho que foi aí um dos principais destaques, porque fez o gol, né? Uma jogada parece que ensaiada, muito bem feita. E também tem outro detalhe, né? Mandou a bola na trave. Poderia ter sido 2-0. Aí teria ficado muito mais difícil para o Cruzeiro. Mas é um jogo que dá para recuperar. Eu acho que ainda dá se o Cruzeiro jogar direitinho, né? Como perdeu por 1-0 fora de casa, também pode ganhar de 1-0 dentro de casa, né?
É, você vê aí o gol do Cavani na categoria, né? O Cássio é um grande goleiro e conseguiu tirar o goleiro muito bem. É, vai ser um jogo de gigantes aí semana que vem, ô Álvaro. Eu acho que vai ter muito, muito mais emoção esse jogo aqui no Mineirão do que foi esse lá na La Bombonera. Cruzeiro vai tremer, viu, para esse jogo, Álvaro. Vai tremer, Tia? Como assim tremer que você fala? Tremer de tanta gente no estádio ou vai sentir a pressão do jogo? Ah, eu acho que vai ser um jogo onde que vai ter o estádio lotado, né? Porque até a informação que eu tenho, na abertura dos ingressos, parece que foram vendidos em uma hora, né? Então, assim, vai estar lotado o estádio e eu acredito que a torcida do Cruzeiro vai fazer um barulho tremendo aí para tentar empurrar o time e buscar esse resultado, né? Então, assim, eu acho que vai ser aqueles jogos de grandes emoções, sabe? A gente sabe que tem alguns jogos, né, na vida dos clubes que eles são diferenciados. E esse aí é um, né? Por quê? Por causa, primeiro, do resultado. Segundo, por causa do adversário, que é um adversário histórico aí para grandes confrontos com o Cruzeiro, né? E a situação do Cruzeiro também, né? O Cruzeiro está brigando lá no Brasileirão, mas ele pode muito bem garantir aí uma vaga na Libertadores se ele conseguir evoluir bem, né, na Sul-Americana, porque é uma competição internacional e depois de muitos anos, né, aí rebaixou aquela situação toda e o Cruzeiro está numa disputa internacional. Então acho que tem nesse jogo aí um poder de decisão, é como se fosse uma final também, Alvo. Por isso que eu estou falando que o Cruzeiro vai, né, tentar buscar o resultado e de repente o Mineirão vai tremer. Olha esse gol aí, né? Foi por pouco, viu, Alvo? Acho que você deve ter tido até uma como se diz, né, uma energia na hora que você viu isso aí. É, pai, eu torcendo pra bola não entrar, né? A gente fica torcendo pra bola não entrar, porque senão complica tudo. Ô, Santiago, é o seguinte, você comentando aí sobre esse jogo, e eu estou aqui, enquanto você comentava, eu estou aqui pensando com meus botões. Veja bem, o jogo que vai definir aí quem vai avançar para as quartas de final, ele está marcado para quinta-feira que vem, às 9h30 da noite, no Mineirão. Como você disse, teremos mais de 60 mil pessoas no estádio, vai ser uma loucura. Bom, porém, antes, Cruzeiro já voltou para da Argentina, né? Voo fretado e tudo mais. Final de semana, a gente tem que ver como é que o Cruzeiro vai administrar a programação, porque a CBF, domingo teríamos um Vitória e Cruzeiro em Salvador. Esse jogo foi transferido para segunda-feira à noite. Então o Cruzeiro joga segunda no Barradão, em Salvador, e 3 dias depois ele decide a vida dele na Sul-Americana, em casa com o Boca Juniors. Aí, Santiago, vem toda aquela história, né? Toda aquela... que sempre que tem uma competição decisiva, a gente fica perguntando. Vai poupar jogadores contra o Vitória? Vitória tá brigando para não cair. É a tendência de poupar, mas o brasileiro também é importante, né, Santiago? Aí fica a dúvida, né? Olha, eu acho o seguinte. Não pode poupar. A situação do Cruzeiro hoje é uma situação de destaque, né? Destaque. Por quê? Porque ele está muito bem posicionado lá no Campeonato Brasileiro. Você já pensou? Você poupa ali e perde mais um jogo, né? Veio e ganhou muito bem do Botafogo. Depois perdeu, né, para o Fortaleza lá em Cariacica. Depois vem e empatou com o Atlético. Aí se perde ou empata, né? Aí já começa, né? Já começa. O Cruzeiro que ficou ali, né, bem próximo do primeiro lugar. Se o Cruzeiro tivesse ganhado só do Fortaleza, ele estava bem na frente, né? Então, assim, a diferença de números ali na frente é muito pequena. Então, assim, não pode poupar nesse momento. Por quê? Porque está lá na tabela, né, bem em cima. Então, assim, se der bobeira e desgarra ali do pelotão da frente ali, aí depois vem aquelas crises, aquelas dificuldades, o farol do time abaixa, né? E aí fica difícil depois de correr atrás, né? Então, assim, o Cruzeiro hoje, assim, dos piores, ele está garantido na Libertadores do ano que vem pela colocação, se o campeonato terminasse hoje. Então, eu acho que não é hora de poupar. Eu acho que tem que ir para cima mesmo, tem que rodar aí, né? Tem que
trocar algum que está machucado, colocar outro no lugar, mas não pode colocar time reserva não, time misto de jeito nenhum nesse momento, porque é um momento importante, né? Eu acho que até não é nem nesse momento, da agora para frente tem que jogar com o time titular. Pois é, vamos trazer a zona mista. Zona mista no La Bombonera não é brincadeira. Tem aí a palavra do Fernando Seabra, o técnico do Cruzeiro. O Seabra tem uma questão, gente, competições internacionais, ele ainda não tem a licença. Então, ele não pode ficar à beira do campo, ele está providenciando essa licença para o ano que vem. E, enfim, isso já havia acontecido também nas fases anteriores. Mas ele depois conversou com a imprensa, alguns jogadores conversaram também. Vamos ouvi-los. Acho que foram dois tempos distintos, né? No primeiro tempo conseguimos nos impor mais defensivamente, roubar muitas bolas no campo de ataque. Infelizmente não conseguimos aproveitar essas recuperações para gerar chance de gol, mas tivemos mais presentes no campo de ataque. Acabamos não conseguindo ter uma produção ofensiva significativa, mas também negamos ao mesmo adversário. No segundo tempo eles conseguiram encaixar a pressão um pouco mais, tiraram o nosso jogo ofensivo, o jogo ficou mais no nosso campo e acabamos produzindo pouco ofensivamente. No transcorrer do segundo tempo, à medida que nós fomos nos ajustando em função das trocas que foram feitas, nós voltamos a empurrar um pouco o Boca Juniors mais no último terço do primeiro tempo e acabamos não criando chances tão claras, alguma presença ofensiva. Sobretudo precisamos melhorar essa verticalidade, essa objetividade e buscar ter uma produção ofensiva que nos aproxime dos gols que podem nos trazer a classificação. Tem que corrigir isso para o Mineirão, para o Cruzeiro reverter esse placar aqui de hoje. O primeiro tempo tivemos mais quebras de pressão do Boca Juniors, conseguimos construir, entrar no campo de ataque com bola, também conseguimos recuperar mais bolas no campo de ataque, pressionamos bem a saída deles e nos impusemos mais no campo do adversário. Poderíamos ter criado mais oportunidades de gol. Diante de todo esse volume aí de posse de bola e também de recuperações na frente, isso acabou não acontecendo. E no segundo tempo o Boca Juniors conseguiu pressionar melhor, foi mais efetivo nas ações de pressão, nos afastou do seu próprio gol, teve muitas recuperações no nosso campo, gerou algumas dobras também pelo corredor lateral que acabou nos gerando dificuldade e teve volume ofensivo de escanteio, faltas laterais. Demoramos para conseguir, no transcorrer do segundo tempo, ajustar os posicionamentos que nos permitisse voltar a ter um pouco mais de controle e empurrar o adversário para o seu campo. Isso acabou acontecendo mais nos últimos 15 minutos do jogo. Ainda assim, tivemos poucas entradas na área do adversário e não geramos nenhuma oportunidade clara de gol. Então é muito importante que a gente consiga se ajustar ofensivamente para ter um volume de ações maior que nos permita aí criar as chances de gol que nós precisamos para classificar. Estamos otimistas, saímos aqui com uma derrota no placar mínimo. O jogo, na verdade, são dois jogos, está na metade e vamos decidir em casa junto da nossa torcida. Seabra, como é que você falou sobre criação, né? Eu quero entender como é que o Cruzeiro vai conseguir utilizar dessa criação e ser eficiente quando escala dois atacantes que não tem como característica a presença dentro de área, o cabeceio, por exemplo, você tinha o Dineno e não utilizou. Como é que faz para resolver esse problema de eficiência do ataque do Cruzeiro? Da mesma forma que nós vimos fazendo no Campeonato Brasileiro, quando jogava Verón e Arthur. Eles precisam fazer os movimentos de ruptura entre zagueiro e lateral, nas costas de lateral. Você vê que no primeiro tempo teve uma bola do Matheus Pereira para o Arthur, foi marcado impedimento, mas um lance mínimo ali, ajustado. Então existem rotinas para utilizar nesse sentido também. Agora, temos centroavantes no elenco, né? Eles estão também trabalhando e se preparando e crescendo a cada dia. Então nós temos diferentes opções do sistema que a gente pode utilizar. Mas, independente do sistema, o que a gente mais precisa é ter os movimentos de ruptura acontecendo e tomar as decisões no tempo que esses movimentos são oferecidos. Então, cada estrutura tem a sua peculiaridade, a forma de fazer, mas é muito importante que haja o tempo e o espaço do movimento e da tomada de decisão de quem está com a bola para acionar esses movimentos. Claro que é um jogo fora de casa, é mais difícil, com certeza, de chegar ao gol do Boca, né? Pressiona muito.
Mas isso já te preocupa? O fato de você já ter mexido, já ter mudado a estrutura um pouco do time, voltou que já foi, né? Agora, de fato, isso te preocupa nesse momento, Serrado? Não, acho que, assim, o jogo tem vários aspectos, né? E a gente analisa todos os aspectos e nós precisamos, nós temos clareza das diferentes fases do jogo que a gente precisa evoluir. Então, hoje... Tá aí o Fernando Seabra. Bom, repetindo, deixa eu pegar aqui, inclusive, o horário para a gente passar a informação correta. O Cruzeiro vai jogar segunda-feira, já estamos aí entrando na 23ª rodada do Brasileirão, jogo do Cruzeiro segunda, 8 horas da noite no Barradão. E na quinta que vem, aí o jogo da Sul-Americana, o jogo de volta das oitavas com o Boca Juniors, 9:30 no Mineirão. Os outros jogos, Santiago, você sabe que quem passar de Cruzeiro e Boca vai enfrentar o classificado de Rosário Central e Fortaleza. Jogaram também nesse meio de semana lá na Argentina, lá em Rosário, empate em 1-1. Quarta-feira que vem, a decisão da vaga lá no Castelão. O Corinthians bateu o Bragantino 2-1 lá em Bragança, vai jogar em casa pelo empate. Outro que vai jogar pelo empate, porém fora de casa, é o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense fez 2-1 no Belgrano da Argentina. Agora vai para a Argentina para o jogo de volta. O Atipato do Chile perdeu em casa para o Racing. 2-0, o Racing vai jogar em casa e pode até perder por um gol que se classifica. Tivemos aqui também, além de Boca, um Cruzeiro 0, Palestino 2. E o Deportivo Cali também 2. É jogo que vai ser decidido na semana que vem. E lá, no Equador, um resultado para mim até surpreendente, a LDU perdeu para o Lanús. 2-1 para o Lanús. É outro argentino que vai jogar em casa pelo empate. Eu estou até um pouco surpreso, porque... Mais ou menos surpreso, não é muito também não. Porque os argentinos estão muito bem na Sul-Americana. O Racing ganhou, o Boca Juniors ganhou, o Lanús ganhou, e essa turma toda aí, a exceção do Boca, ganhou fora de casa, né? Então, realmente, tivemos assim resultados que eu considero até um tanto quanto surpreendente. Uma outra situação também aqui, ó, ficou faltando aqui, Esportivo Ameliano. Olha o nome do time, viu, Santiago? Esportivo Ameliano e Libertar. Dois paraguaios, o primeiro jogo ficou no 1-1. Enfim, quem passar de Cruzeiro e Boca, pega Fortaleza ou Rosário Central, que não vai ser fácil também, né, Santiago? Independentemente de quem se classificar. Eu acho que é uma parada muito pesada, porque... Antigamente, de falar sobre Sul-Americana, a gente nem ligava muito, né? Eu lembro que teve uma vez até que o atleta estava na Sul-Americana e ele parece que desistiu até de participar. Começou a perder os jogos, parece até de propósito. Hoje não, hoje a Sul-Americana está de alto nível, né? É lógico que é um nível um pouquinho menor, mas você tem aí, por exemplo, Cruzeiro que está entre o pelotão de cima no Campeonato Brasileiro, você tem o Fortaleza que está no pelotão de cima, né? Então, assim, é uma competição que pega também, você falou aí o nome dos adversários, tudo o adversário sul-americano muito forte, né? Então, na verdade, a diferença da Sul-Americana com a Libertadores hoje é muito pequena, viu? Na verdade, são praticamente os mesmos times que disputam as duas, a maioria, né, do pelotão de cima que chega mais à frente, né? São times basicamente com o mesmo potencial, né? Às vezes o orçamento talvez até um pouquinho menor, porque os times mais fracos, né, eles ficam para trás aí logo nas primeiras fases. E aí, assim, é disputar, assim, jogo internacional, né, é jogo importante, né, e também, logicamente, né, os prêmios são muito bons, né, cada vez que o time passa de fase é uma grana muito boa. Isso é muito importante, porque o time não só concorre a uma taça, né, um prêmio, mas também jogo a jogo, né, ele pode estar faturando. Isso é muito bom para o futebol, né, Alves? Sem dúvida nenhuma. Vamos fazer o seguinte, pit stop, rapidinho, na volta, tem o Galo, tem o balanço da Libertadores e tem o Brasileirão no final de semana. A gente volta já. O
Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. A sífilis não escolhe idade, gênero ou classe social. E sem tratamento pode gerar graves riscos à saúde. Mas há uma maneira simples de preveni-la: o uso da camisinha, masculina ou feminina. Por ser uma infecção silenciosa, o seu diagnóstico pode ser confirmado pelo teste rápido e o tratamento já pode ser iniciado logo em seguida. Procure uma unidade de saúde mais próxima ou o centro de testagem e aconselhamento e faça o teste. É rápido, sigiloso e gratuito. No caso das gestantes, deve ser feito o pré-natal. A sífilis também pode ser transmitida para o bebê durante uma gestação ou parto, se a mãe estiver infectada. Acesse setelagoas.mg.gov.br e confira nossa programação especial no combate à sífilis. E lembre-se, na dúvida, testa! Sonhos cabem no papel, mas podem se tornar realidade. Eles crescem com apoio e investimento no presente. Educação para Todos é o que inspira a LPV a buscar um futuro melhor para milhares de crianças e adolescentes. Acredite nesses sonhos, apoie suas realizações. Quando a LPV ligar, diga sim! Dia será ainda maior. Novo Renault Kwid e-Tech 100% elétrico. Dirige até 298 km com apenas uma carga. E recarrega em mais de 2 mil pontos ou em qualquer tomada. Aedes, o perigo está na sua casa. E a solução está em suas mãos. É isso mesmo. 80% dos criadores do Aedes estão dentro das residências. Por isso, entrar nessa briga é dever de todos. Ajude a manter nossas famílias e nossa cidade protegidas, fazendo um checklist no seu quintal para eliminar água parada. São 10 minutos que fazem a diferença para a vida inteira. Mantenha sempre limpos os quintais e lotes. Evite o acúmulo de lixo e entulhos. Vire as garrafas vazias de boca para baixo. Coloque areia nos pratinhos dos vasos de plantas. Tampe bem as caixas d'água. Mantenha a piscina sempre limpa. Guarde os pneus velhos em local coberto e seco. Ao perceber os sintomas mais comuns da dengue, procure logo uma unidade de saúde perto de você. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Legal, gente. Legal, de volta ao vivo, é o Tempo Esportivo. Vamos juntos aqui na TV Sete Lagoas. Vamos falar do Sacolão Center, que é realmente uma opção extraordinária, ainda mais com o final de semana chegando. Frutas, verduras e legumes
com os melhores preços de Sete Lagoas e região, você encontra no Sacolão Center. É tudo de primeira. Sacolão Center, você tem qualidade, você tem atendimento, você tem os melhores preços. E ó, tem um teleentrega que você pode solicitar o seu pedido, né, a lista de produtos, e você recebe sem sair de casa. Você vai ver os números aí, ó. Vou passar aqui, ó, o 3774-4055. 3774-4055. E a loja física também, super espaçosa, estacionamento gratuito para clientes, ali na Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal de Sete Lagoas. Viva com mais saúde! Adquira os produtos do Sacolão Center. Bom, vamos falar então de Copa Libertadores da América, né? Porque o Atlético jogou na terça-feira lá na Argentina e acabou empatando em 1-1 com o San Lorenzo del Mar. Vai decidir terça na Arena MRV. Tem gente dizendo, vamos falar baixo aí, tem gente dizendo que o Hulk pode jogar terça-feira, que ele já está praticamente liberado. Não sei, panturrilha é um negócio muito complicado, mas o Hulk faz falta demais, né? E é um jogo decisivo. Porém, antes de terça-feira, o Atlético tem o Cuiabá. Aí é Brasileirão, né? Sábado, 4 horas, Arena MRV. Em termos de Libertadores, então nós tivemos San Lorenzo 1, Atlético 1. Terça, o jogo de volta, Arena MRV. Quem passar desse confronto pega o classificado de Grêmio e Fluminense. Primeiro jogo foi lá em Curitiba, 2-1 para o Grêmio. O Grêmio joga pelo empate no Maracanã. O River Plate bateu o Talleres 1-0, choque de argentinos, vai jogar pelo empate o River. Lá no Chile, o Colo-Colo venceu o Júnior Barranquilla da Colômbia por 1-0. Vamos ver o jogo de volta lá na Colômbia. O São Paulo foi em Montevideo, ficou no 0-0 com o Nacional, decide tudo no Morumbis. Botafogo 2, Palmeiras 1, jogo foi no Rio de Janeiro, lá na Allianz Parque, o Botafogo joga pelo empate. Outro dia o Flamengo tirou o Palmeiras da Copa do Brasil. Será que o Botafogo vai tirar o Palmeiras da Libertadores? Vamos ver. O Peñarol praticamente garantiu a classificação, fez 4-0 no The Strongest da Bolívia. Agora tem um jogo de volta, tem altitude em La Paz, mas 4-0 é gol demais, né, gente? Complicado para retirar isso aí. E o Flamengo no Maracanã fez 2-0 no Bolívar. Também a decisão lá em La Paz. Mas 2-0 é uma quantidade muito grande, né? Para não sei se a altitude pode pesar tanto a favor da equipe boliviana. E no caso do Flamengo, Gabigol e Pedro saíram com problemas musculares desse jogo lá no Maracanã. Talvez não tenham condições de atuar no jogo de volta. Mas, meu caro Santiago, a Libertadores também está aí. Oitavas de final. Semana que vem vamos conhecer os classificados. E no caso do Atlético, atenções divididas. É o Cuiabá sábado, Brasileirão, terça Libertadores, e já me sopraram aqui que alguns titulares não devem atuar diante do Cuiabá, preservados para terça-feira, viu, Santiago? Com certeza, esse jogo do Cuiabá, o Cuiabá está muito ruim, né? O Cuiabá já tem 5 jogos na sequência com resultados negativos, está lá embaixo na tabela de rebaixamento, né? É um dos últimos. E aí é o seguinte, esse é um jogo que o Atlético pode jogar até com o time reserva, né? Os devidos cuidados e tudo, mas é um time que está fraco, né? Não está ganhando de ninguém. Até teve algumas vitórias aí em alguns jogos, né? Mas é um jogo para saber administrar bem, não fazer o que o Milito tem feito em alguns jogos, né? Jogar só atacando, né? Tem que manter a posse de bola no campo do adversário e tudo, mas tem que saber se resguardar, porque esse time joga muito no contra-ataque, né? Muito rápido contra o Atlético. Eles estudam muito, né? Mas aí, a partir do momento que você joga também com um time que não é o titular, que não é o time 100% que todo mundo está acostumado a ver jogar, aí já dá meio que um nozinho aí no técnico adversário, né? Para ele entender como é que esse time vai jogar. Que muda de jogador, muda um pouco a performance do jogo também. Mas é um jogo para o Atlético ter aí no mínimo uma vitória de 1-0, 2-0, para ficar tranquilo. Não precisa jogar também para ganhar de muito, não. Mantendo o resultado aí, né, um jogo em casa, com o apoio da torcida. Muito torcedor também vai deixar disso nesse jogo, para ir no jogo, né, da Libertadores. Então, assim, o dinheiro também não está fácil, não, né? Só você que é sócio que vai em todos os jogos, né, Al? Futebol ficou caro demais. Futebol está muito caro. Falei isso outro dia.
Tem estacionamento lá na Arena MRV, no entorno, cobrando R$100. R$100 para estacionar o carro. Você vai comprar uma cervejinha, um refrigerante, preço lá em cima. Você vai, o ingresso, mesmo para quem é sócio, R$80, R$100, dependendo do setor, R$150. Você nunca vai sozinho, você leva o filho, a namorada, a esposa, um amigo. Calcula aí para você ver. Quem é de Sete Lagoas, ainda tem gasolina, pedágio, não sei o quê. Você gasta ali R$300, R$400, R$500 num jogo desse. Não é brincadeira. Futebol ficou muito caro mesmo. Tanto que há uma fica mais barato. O cara vai um jogo e não vai no outro, Santiago. Fica mais barato para você comprar uma televisão de 70 polegadas e pagar as prestações dela e assistir os jogos em casa. É. É isso aí. Muito caro mesmo. Mas não é só o Atlético não, gente. Tá geral, infelizmente. Infelizmente. Antigamente você comprava, tinha jogos no Mineirão, fosse hoje, ingresso ali de R$20, R$30, R$10, né, dependendo do jogo, aí enchia o povão, a massa aí. Hoje, não é que o futebol está mais elitizado, eu não sei se a palavra é elitizado, mas está mais difícil para você ir em vários jogos. Ah, eu vou, que é sábado, vou terça e vou na outra semana. Não vai. É muito difícil repetir. Antigamente a gente programava e ia em 3, 4, 5 jogos seguidos. Hoje em dia não há orçamento que aguente. A menos que seja igual o Santiago, que é dono de canal de televisão. Aí é diferente, né, Santiago? É verdade. Eu vou em todos, a gente encontra lá. Eu tô nessa outra ideia de comprar a TV e assistir em casa. Viu? É, não tem jeito. Ô Santiago, por falar em assistir em casa, não assistir em casa... O pessoal do América tá numa bronca danada porque o pessoal tá em pouco no campo. E essa história do América também é antiga. Você falou de televisão, eu não sei se a torcida do América gosta, parece que gosta mais de ficar em casa. E é uma luta para levar o torcedor pro Independência. Só que esse final de semana não tem jogo no Independência. O América vai jogar contra o vice-líder Novo Horizontino lá no interior de São Paulo. Duríssimo, compromisso duríssimo. E o América apresentou mais um jogador, né? O Jonathan. Vamos trazer aqui e depois a gente traz os detalhes do jogo. Vamos lá. É, na verdade, né? É a vontade de todos os jogadores hoje em dia, né? Jogar no América. Mas esse namoro que a gente teve antes, né? Depois do Mineiro, pelo meu ótimo campeonato que eu fiz, né? E o ótimo clube também, que é o América. Já vinha visto jogando no América, né? Acompanhei no Mineiro, acompanhei em outras competições também. E sempre foi minha vontade estar aqui. Sempre eu vi o elenco também, né? De muita qualidade, não só o elenco, o grupo. Sempre ouvi falar muito bem do América, né? Não só dentro de campo, mas fora também. Então isso aí aumentou minha vontade de estar aqui. E hoje, graças a Deus, né? Tem se cumprido e eu estou aqui muito feliz. Ô, Jonatas, boa tarde para você. Fabrício Calazans, da Rádio Tatiaia. O América está te acompanhando aí desde o início da temporada. Eu estou te acompanhando desde o final da última, desde o futebol amador lá de Nova Lima, no Palmeirinha. Então, eu gostaria de saber um pouco mais desse apetite, né? Seu, grandes clubes do futebol brasileiro, mundial, aos 35 anos, e essa vontade de jogar, de estar em campo, em uma temporada espetacular até aqui. Como é que foi isso aí, essa passagem rápida aí no amador para não ficar parado? Até esse ano maravilhoso que você está tendo até o momento. Primeiramente, boa tarde, Calazans, tudo bem? Beleza? Então, isso aí vem desde menino, né, cara? Desde menino, quando a gente tem a vida, o sangue, né? Quando eu comecei a jogar desde menino ali. Então, vem sempre crescendo esse apetite, né? Normalmente, quando vai passando a idade, as pessoas vão desanimando, não. Mas eu só vai aumentando, né? A vontade de jogar, a vontade de estar em campo, né? E também agradecer, né? Agradecer, deixar claro, e agradecer ao Palmeirinha também, né? Que é o momento que eu tive de férias aí. Meio que eles me deram a oportunidade de estar lá, né? Para não ficar parado, né? Para jogar ali, sempre final de semana. Então, agradecer a todos do Palmeirinha também, deixar claro minha gratidão, né? Então, essa vontade que eu tenho é desde menino, né? Eu aprendi também com minha mãe, que teve, sempre me ensinou a ter essa vontade, essa garra também. Então, essa vontade não vai faltar, não vai faltar aqui, né? Não faltou em outros clubes e principalmente não vai faltar aqui. Que eu vejo também que todos do time também, né? Todos do grupo, né? Presentes ali nos treinamentos, todos têm essa garra também. E isso é importante. É importante para vencer os jogos, né? E contribuir com a América.
Jonatas, muito prazer, Vinícius Silveira, da Rádio 98. Bem-vindo ao América, né? Em cima da pergunta que o Calazans fez aí, você, esse ano, passou e tem uma temporada, está tendo uma temporada muito boa. São 16 gols em 23 jogos pelo Atlético, uma excelente campanha no Campeonato Mineiro, uma excelente campanha na Série C do Campeonato Brasileiro. E essa chegada ao América, quais são as suas expectativas? Hoje com o América começou um ataque com o Brenner, Renato Marques, o Davó chegou agora há pouco, e agora chega você para somar bastante esse ataque do América. Quais são as suas expectativas? Qual que é a sua ideia para essa Série B do Campeonato Brasileiro e essa passagem do América como um todo, né, que está só começando? Primeiramente, boa tarde. Minha vinda para cá, eu venho para somar, né? Junto com os outros atacantes, que tem muita qualidade também. Agora é trabalhar, né? E ver o que o professor K1 vai sempre optar, né? Respeitando sempre. E agradecer ao Atlético pela campanha que eu fiz, pela oportunidade que me deram lá também, né? Que é muito importante, né? De eu estar sendo visto, né? E empenhar o meu melhor papel que eu fiz lá. Então agora é trabalhar para que com os outros atacantes, né, contribuir com gols, não só com gols também, mas com sempre garra, sempre vontade dentro de campo. Ô, gente, o Jonatas, ele tem 35 anos, atacante, centroavante, jogou muito tempo no futebol europeu, inclusive. E olha, esse ano ele já tem dois trabalhos de destaque. Ele estava no Atlético, o Atlético de São João del Rey, que faz grande campanha na Série C do brasileiro. Inclusive já está classificado para as quartas de final. Estou achando que o Atlético vai subir para a Série B. Tom Benz está tentando entrar lá na zona de classificação, mas o Atlético é o grande destaque. Atlético e Botafogo da Paraíba, os melhores times da Série C. E o Jonatas estava lá no Atlético, artilheiro da Série C, com 9 gols. O América conseguiu tirar o artilheiro do Atlético. O Atlético é SAF. A América deve ter realmente tido trabalho para fazer essa negociação. E além de ser o artilheiro da Série C, o Jonatas foi artilheiro do Campeonato Mineiro, ao lado do Hulk, com 7 gols. Parece que o homem faz gol, né, Santiago? Foi artilheiro do Mineiro, é artilheiro da Série C, já rodou a Europa, estava no SAF. Vamos ver se o América resolve essa seca de gols. E já vou te emendar aqui com a outra fala, importantíssima também. Bom, o América, nesse momento, ele está no G4, porém, o Sport Recife, que está em quinto, tem 2 jogos a menos e 1 ponto só a menos que o América. Então hoje nós temos Santos, Novo Horizontino, Mirassol e América no G4. O América é o quarto, 33 pontos. O Sport tem 32 com 2 jogos a menos. E hoje, Santiago, 9:30 da noite, lá em Novo Horizonte, Novo Horizontino e América. É o jogo do segundo contra o quarto e pode ser que o Jonatas estreie, viu, Santiago? O homem sabe o caminho das pedras, né? O homem é bom, 35 anos, experiente, né? Rodou muito e tá fazendo aí um bom trabalho em Minas Gerais, né? Ainda bem que ele continua em Minas Gerais, veio pro América. Esse time do América tá precisando mesmo de um matador, né? Um cara para botar a bola para dentro, que às vezes o América cria bastante e não consegue os resultados, né? Tem empatado muito, principalmente fora de casa. O América é um jogo importante para vencer, né? No mínimo empatar fora de casa, tudo bem, né? Mas tem que vencer em casa também. E eu acho que ele pode chegar nesse jogo aí, dar já a sua contribuição, né? Já que é um metedor de bola na rede, então ajudar o América aí nessa empreitada difícil, né? O América fica ali entre os quatro, de vez em quando vacila, depois sobe um pouquinho. Então, assim, é hora do América firmar o pé, né? Porque tinha aí o principal centroavante aí, né? Que foi vendido lá no início do ano. Se tivesse com ele aí, eu tenho certeza que o América era primeiro lugar desse campeonato aí, viu, Al? Mas vamos na expectativa, né? Que o cara chegue aí para botar a bola na rede e ajudar o América, né? A ficar aí pelo menos entre os quatro, né? Ser classificado aí e voltar para a Série A. Importante demais o América na Série A. E da agora para frente o sarrafo só vai aumentar, viu, Alvo? É isso aí. E esse centroavante que o Santiago se referiu é o Mastriani, que acabou sendo contratado pelo Atlético Paranaense.
Olha, o Supermercado Santo Antônio tem de tudo para você. É um final de semana especial no Santo Antônio. Aliás, eu estou aqui com algumas ofertas especiais, válidas de sexta-feira até domingo. Você não pode ficar de fora, não. No Santo Antônio é assim, ó. Você compra e paga em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Então, por exemplo, cerveja Stella Artois, né? Ou Artois. Tem gente que fala em francês. É, meu filho, só R$ 4,99. É o popular latão. Também tem a cerveja Bruder, baixa gastronomia, só R$ 3,35. Cerveja Heineken latão, R$ 5,65. Petra latão, R$ 3,22. Você tem também refrigerante Suquita tradicional 2 litros, R$ 5,75. É. E tem as carnes também, ó. A 100, R$ 26,45 o quilo. Contra filé, R$ 35,85 o quilo. E o suan, oh, gente, suan é gostoso demais, R$ 17,85 o quilo. Aproveite, Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Ô Santiago, nós estamos chegando ao fim do tempo esportivo. Queria agradecer muito a sua presença aqui no programa, sempre importante demais você nos ajudar a fazer o programa. E agora, meu amigo, já estamos aí na segunda quinzena de agosto. Você que gosta, você é um grande articulador político, já começou o período eleitoral. As redes sociais, você abre o Instagram, você abre o Facebook, é tanto santinho digital que tem lá. Tem hora que eu acho que tem mais candidato do que eleitor. Mas aí você trouxe a notícia que aqui em Santa Lagoa diminuiu o número de candidatos. Mas começou, viu, Santiago? E só para agora em 6 de outubro, quando acontecer a eleição. É isso aí. Você vai ter que atolerar o Santinho agora até no seu WhatsApp. Eu abri meu WhatsApp hoje e tinha um monte de gente. Falou, eu estou aqui me apresentando como candidato, não sei o quê e tal. Falei, ah, beleza. É isso aí. A gente precisa de boas pessoas, bons representantes para representar a gente na política, porque não é fácil. Todas as decisões que impactam na vida da gente são, em primeiro lugar, feitas aí, né, nas câmaras de vereadores, né, nas assembleias legislativas, né, então assim, na Câmara dos Deputados, né, então assim, a gente tem que realmente ter essa consciência política, né, Alvo? Eu apurei agora de manhã, Sete Lagoas tem 4 candidatos a vice-prefeito, 4 candidatos a prefeito e até agora de manhã estava o número de 297 candidatos a vereador. Lembrando que na última eleição, né, para prefeito e vereador, tinha mais de 400 candidatos a vereador. Então o número caiu, né? Então assim, você vai ter menos opções para escolher, né? Mas uma cidade de em torno de 250 mil pessoas, você tem 297, até que é um número razoável, né? Agora é saber escolher, né? Acho que o cidadão precisa de avaliar muito bem a vida dessa pessoa, conhecer como essa pessoa é, saber, né, o que, que ela já fez, como é que ela atua, né, se ela é muito trabalhadora, se ela é muito preguiçosa, né, se ela é uma pessoa honesta, se é desonesta, se fica naquelas tramóias demais. Eu tive um candidato que eu conversei com ele, que ele falou assim, não, é porque eu estava lá no PL e aí... eu ia sair lá no como candidato, viu, Alvo? Eu ia sair como candidato do PL, só que aí eu não deu certo, aí eu fui me filiei no PT. Aí eu sou candidato do PT. Uai! Mas e a rivalidade? Ficou aonde? Vai entender, né? Rapaz, eu vou dizer uma coisa pra você. A política municipal. E aí, aqui em Sete Lagoas, mas eu acho que deve ser na maioria das cidades, a política municipal é muito interessante, Santiago. Veja bem, se quem estiver na esfera estadual, nem tanto, mas principalmente lá em Brasília, se quem estiver no poder, né, vamos supor, é de esquerda, e aí o governo, vamos imaginar, está com boa avaliação, camarada aqui no pé da pirâmide aqui fala assim, o quê? Eu sou de direita, mas a esquerda está bem. Tchum. Ou
universo também. Não, lá à direita, aí pega a cidade, deixa eu ver a cidade tal aqui, quando teve eleição para presidente, quantos por cento votaram no da esquerda? Quantos da direita? É, o da direita teve mais, tchum, muda para cá. Aí sai do PL, vai para o PT, sai do PSOL, vai para não sei qual, Patriota, não sei o quê, tanto partido que eu não sei nome, eu não entendo muita coisa de política também não. Eu só sei que a política municipal, as ideologias parece que não pesam tanto, né? É o que a gente imagina. É verdade, né? E aí só que é o seguinte, né? Você tem aquela questão do estatuto, né? Do partido. Então, assim, você tem que participar de um partido que você tem a ver com o que aquele partido propõe, né? Aí, nesse ponto, eu até acho que é interessante a pessoa que não tem essa escolha de direita e de esquerda, né? Mas que tem algo que ela defende, tem algo que ela busca na vida dela, na vida das pessoas que estão em sua volta, né? E aí, assim, ela tem um posicionamento político, né? Tem partidos, né, que defendem causas diferentes. Então, por isso é bom. E eu gosto até dessa ideia do cara poder flutuar um pouco, ó, porque, igual o cara falou, eu não sou de direita nem sou de esquerda, eu sou de frente, eu quero estar na frente. Então, assim, acaba que vai desmistificando algumas coisas também, né? Porque teve um tempo aí que a gente não ligava para esse negócio de direita e esquerda, né? Então, assim, hoje é importante a gente tem uma definição de pessoa, principalmente nessa eleição, de pessoa e de grupos de pessoas. Quem são esses grupos? São pessoas do bem, são pessoas do mal. Apesar, né, que tem muita gente que é do mal, não vai querer estar do lado de pessoas do bem, né? Então tudo é relativo, né? Inclusive, eu tenho ouvido falar muita coisa que essa semana na internet pipocou demais, né? Sobre a questão os estados, né, que você permanece num lugar ou no outro, né? Você acredita, Alvo, que existe simulação de tudo, né? Que você, na verdade, é apenas uma simulação? Ô, Santiago, esse é um assunto, nós temos que tirar um dia, vamos fazer um programa sobre esse assunto. Isso, meu filho, isso é de uma complexidade que, agora com esse negócio de inteligência artificial, eu já não sei mais nada, não sei, eu espero que não, mas também cravar não tá dando para cravar nada, né? Nós estamos no Brasil, aliás, você viu, né, Santiago, o Brasil não reconheceu lá, você é muito amigo do Maduro, você foi lá na Venezuela, você tá tirou tudo fogo, Maduro, né? Até o Lula, que é amigo do Maduro, falou, não vou reconhecer, não, quero ver a ata, cadê a ata? Cadê a ata? E o homem mandou lá, você deve ter visto também, ele fez lá uma declaração lá pro povo da Venezuela, abriu o telefone e falou assim, apaga todo mundo o WhatsApp, apaga, porque isso aqui propaga muito problema, você não quer o WhatsApp lá não. Ô Alvo, mas é porque é o seguinte, eu vou te explicar para você dormir em paz, né? Que você já deve ter participado de algum jogo, né? Um jogo desses aí 3D, desses jogos de simulação, né? Que chama multiverso, né? Multiverso. Então é muito simples, porque na verdade sempre vai ter um ponto acima, né? Vai ter algo que vai estar controlando, né? Então, tipo assim, você está nesse exato momento numa situação, né, onde que tem algo, alguém, né, sei lá, alguém, algo, que está controlando você. Você está sendo, você é uma simulação, certo? E aí depois, acima de você, tem alguém te simulando. Só que tem alguém simulando essa pessoa. Ave Maria. Então são vários mundos, entendeu? Então, na verdade, você convive com vários mundos, né? Na verdade, só que você não tem o despertar da consciência. Quando você despertar da consciência, você vai poder navegar de um mundo para o outro. Gostou? Nós temos que trazer o saudoso. Tinha que estar aqui, o saudoso Márcio Vicente. Que aí, meu filho. Mas aí eu já estou mais na questão da nanotecnologia, né? Quem é bom para falar disso para você se chama Mestre Professor Carnot Guedes. Eu achei que você ia falar Mestre Tranquilo.
Ai, Mestre Tranquilo agora tá denunciando a política de outra cidade. Falou negócio de Funilândia, não sei o que, disse que vai passar o trem a limpo. E me falou, encontrei com ele lá no Santo Antônio, dos mercados, Santiago. Ele até pediu para já te comunicar, pedir seu apoio. Daqui a 2 anos sairá como candidato a senador da República. Que isso? Aí. É. E conta que seja, com seu apoio. Que seja eleito. É. Vambora, meu amigo. Eu sou candidato, vou ser candidato também, viu? Sou candidato, já falei, estou pedindo voto pessoal. Candidato a síndico aqui do meu prédio. E é só você que mora aí. É. Muito bem, tá certo. Eu vou te contar, o Sete Lagoas tem que ser estudado pela NASA. Isso aqui é uma loucura. Ô, Santiago, bom final de semana, meu amigo. Um grande abraço. Bom final de semana, boa vitória para o Galo contra o Cuiabá, boa vitória para o América também, né? E vamos torcer aí para o Cruzeiro também ter um jogo, né? Um jogo de muita emoção e de vitória também contra o Boca Juniors na próxima semana, né? Que vença os mineiros, né? Que a gente esteja sempre na frente. Um bom final de semana a todos. Pessoal do Clube Náutico, um bom final de semana, que vai ter a festa dos pais no domingo, tá? Não deixe de participar. A você de casa, muito obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus. Segunda-feira, se Deus quiser, estaremos de volta. Um grande abraço.